Fala galera, beleza? Eduardo Braz na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu trago mais uma análise de luva para vocês. E a luva que eu vou mostrar para vocês hoje, em primeira mão aqui no Brasil, é a Nike Phantom Elite Promo. E não é uma Nike qualquer, essa luva ela era do Ederson. Então galera, fica ligado no vídeo porque tá imperdível. Mas antes do vídeo, roda a vinheta! Já é inscrito no canal? Se não é ainda, não perde tempo, afinal, todo mês a gente sorteia uma luva da Roche aqui no canal, então é importante você se inscrever, ativar as notificações para não ficar fora do sorteio. E claro pessoal, deixa aquele like no vídeo porque ajuda muito o canal. Comenta aqui embaixo também o que você achou da luva, porque eu respondo também todos os comentários. Olha só o que eu tenho aqui, pessoal. Essa é a Nike Phantom Elite Promo. Vou mostrar para vocês no close. Bonita, né? Vou falar para vocês um pouquinho como que eu consegui essa luva. Essa luva aqui, ela pertencia ao goleiro Ederson, antes dele encerrar o patrocínio dele com a Nike. Então, o que aconteceu? Essa luva aqui não é nova. Ele utilizou durante 2 treinamentos e depois largou a luva, ele dispensou a luva e eu consegui, através de um amigo muito próximo do Ederson, comprar essa luva. E eu trago ela aqui hoje para vocês. Vamos começar analisando aqui o corpo da luva. Ela tem um corpo aqui em um tecido bem diferente que eu ainda não tinha visto. É uma espécie de neoprene, mas é um neoprene muito grosso. Essa parte aqui, ó, que faz a Shock Zone, ela é extremamente grossa, o que traz um armado bacana para a luva. Apesar de ser uma luva feita para ser leve, ela é uma luva que passa uma segurança nos dedos. Eu calcei e eu achei bem bacana isso. Ela passa um armado que eu gosto, não é aquela luva extremamente leve como é a Phantom Shadow. Dá para você ver que o tecido aqui é bastante grosso e tem, claro, os detalhes pintados em seu dorso. Parece até mesmo que tem uma espuma aqui dentro do neoprene, justamente para fazer aqui a Shock Zone. Agora, continuando aqui no corpo da luva, a gente vai reparar o tecido, aqui é diferente, não é o mesmo tecido dessa parte. Aqui embaixo é um neoprene mais tradicional mesmo, neoprene bem bacana, elástico, e tem aqui 2 pequenos pontos de fixação, que é o mesmo defeito que tem a Nike Phantom Shadow. Se você não viu o vídeo ainda, eu vou deixar o review aqui em cima para você assistir a análise completa do modelo Shadow, beleza? E aqui ainda no punho, a gente tem um elástico para poder facilitar a calçar a luva. A cinta dela é bastante simples, é exatamente o mesmo neoprene que tem no corpo da luva, aqui na parte branca, está na cinta, e tem o velcro atrás. Vamos falar então aqui da palma, que usa o látex ACC. Embora você não esteja vendo escrito ACC, ela é ACC, All Conditions Control. Por que não está escrito ACC? Porque essa é uma luva promo, é uma luva voltada para os goleiros profissionais. Ela não é uma versão comercial, ela é feita apenas para os profissionais. Então, normalmente ela é mais minimalista. Eles tiram o ACC, eles tiram diversas coisas, como o nome da Nike, coisas do tipo. Eu já fiz vídeo mostrando para vocês o que é uma luva promo. Eu vou deixar um card aqui em cima explicando as diferenças de uma luva comercial para uma luva promo. Esse látex ACC é um látex que eu gosto bastante. Ele tem um ótimo grip e tem muito boa durabilidade. Como eu falei para vocês, o Ederson utilizou essa luva aqui durante 2 treinamentos. E a luva está inteira, está intacta. Só o único detalhe que tem aqui é na ponta dos dedos, porque toda luva em corte negativo como essa costuma desgastar aqui nas pontas dos dedos, olha. Então se eu mostrar de pertinho para você, talvez dê para ver o pequeno desgaste que tem nas pontas dos dedos, que é coisa totalmente natural para uma luva em corte negativo. Falando aqui no corte negativo, é esse corte que a costura é interna, ou seja, é um corte que passa bastante sensação de contato com a bola. A gente pode ver que ela fica bem justinha na mão, né? É a ideia de você ter uma segunda pele, né? A luva ficar bem justinha na mão. Entre os dedos a gente tem também aqui o mesmo tecido do dorso, entre os dedos. Vamos calçar a luva e ver como ela fica.
Muito bem, já estou aqui com a minha Nike Phantom Elite. Olha só, uma luva bem confortável, uma luva que passa uma sensação de robustez devido a esse tecido extremamente grosso que tem aqui no dorso. Agora, quanto ao tamanho, essa daqui é um tamanho 10, certo? Eu uso 9. Ela ficou boa, daria para eu usar tranquilamente, mas eu acredito que o número 9 seria o ideal para ela ficar justinha na mão, porque desse tamanho 10 ainda me sobra um pouco aqui na ponta dos dedos. Então eu aconselho você, o modelo Phantom Elite, comprar o número que você usa. Se você usa 9, compre 9. Se você usa 10, compre 10. E por aí vai. Vamos testar o grip dela? Essa luva aqui eu acredito que ela tem apenas uma lavagem, porque quando eu peguei, quando eu recebi, ela estava toda suja. O Ederson utilizou ela para treinar, não lavou. Então eu acredito que eu fiz a primeira lavagem dela. Vamos ver como é que tá o grip. Já tá muito bom, ó. Bacana. Tem uma pegada legal. Agora, o que eu não gostei dessa luva? A mesma coisa que eu não gostei no modelo Shadow. O punho dela. Eu acho que o punho dela não fecha legal. Esse tipo de velcro pequeno que eles colocaram não dá o ajuste necessário para passar segurança no punho. Ou seja, se você pegar uma Nike Vapor Grip, por exemplo, uma Nike SGT, o fechamento do punho é muito melhor do que desse modelo. E o que é muito bom nessa luva é a palma. O ACC, ele é muito bom no grip e também na durabilidade. Inclusive, essa luva aqui, ela tem 4 mm de palma, porém ela aparenta ter até mais, tamanha a sensação de amortecimento que ela traz. Infelizmente, o modelo Phantom Elite, ele não é vendido no Brasil. Essa aqui eu consegui diretamente do Ederson. Então, se você quiser esse modelo, somente comprando lá do exterior. Agora, no Brasil é vendido o modelo Shadow. Vocês gostariam de ver um comparativo do modelo Shadow com o Elite? Comenta aqui embaixo que eu vou falar para vocês todas as diferenças que tem uma da outra. E aí, gostou do vídeo? Deixa aquele like para ajudar o nosso canal, se inscreve se você não é inscrito e eu vejo vocês no próximo vídeo. Fui!